A rua é um vício. Você costuma dormir na rua, você costuma não tomar banho, você não tem preocupação com água, com luz, não tem preocupação com nada, você. Não sei explicar. Tá tudo bom. Esperar o dia de amanhã chegar para beber. E assim, nem percebe, você já virou um mendigo. Eu ficava inconformada de ver as pessoas nessa situação de rua e parecendo assim, quando as pessoas vêm, parece que é normal, né? As coisas começam a ficar tão rotineira de ver as pessoas na rua que parece normal, mas para mim nunca foi. Aí eu me decidi fazer algo por essas pessoas. Eu fundei essa casa, comecei, na verdade, mudei da minha casa é bastante grande, iniciei esse projeto. O morador de rua, quando ele chega bastante debilitado, mas depois de algum tempo ele fica bem e é uma pessoa que tem uma saúde física, uma saúde mental, que pode estar trabalhando e fazendo o seu próprio sustento. A gente trabalha com três fases. A fase de onde ele está se adaptando à casa, se adaptando aos novos costumes. Depois tem a segunda fase, onde ele vai estar se socializando. E a terceira fase, onde ele vai estar indo para a comunidade, se reintegrando. Né? Cada fase tem suas características e ele tem que construir isso, porque é uma construção do morador, não é uma construção da casa, a gente não dá nada pronto para eles. A gente propõe essa construção e através dessas fases ele vai construindo. A gente dormia ali no chão, num papelão, cobria em cima, e era, a gente bebia para dormir e acordava para beber. Inclusive tem ali na esquina da Paranaguá. Estava olhando o carro, é um real daqui, um real dali, vão ter 20 e poucos caras. Cada um pegando um real, para a bebida não faltava. E a comida, tinha a terceira idade aqui, que é o Miguel, que ele tomava conta, ele dava 12 marmitex todo dia para nós, um topoer. E um topoer muito grande que dava para muita gente comer. Só que a maioria não comia porque a bebida era muita. Acredito que a maior dificuldade com o morador de rua é os costumes que ele adquiriu da rua. Mas que, com o tempo, ele vai se adaptando novamente ao horário, regra. O horário é muito difícil deles cumprirem inicialmente, né? O horário de acordar que tem. Enfim, as regras da sociedade, que quando ele foi para a rua, ele acabou perdendo um pouco disso. Antes do alcoolismo, eu viajei muito pelo Brasil todo aí, de avião. Era uma boa de uma vida mesmo, uma profissão boa, ótima mesmo. Me relacionava bem com a minha família, com a minha esposa, porque eu tenho três filhos. E não sei, até hoje eu não sei explicar o que me levou a ir para o álcool. Eu sei que eu abandonei minha esposa, meus filhos, e vim morar nessa praça aqui. Eu fiquei 12 anos aqui, e até hoje eu procuro uma explicação para isso, não sei. Cada caso é único. Não dá para fechar, entendeu? Ah, o que leva uma pessoa à rua? Eu acredito que nem eles saibam. Eu apanhei aqui por causa de R$7. Tinha um rapaz que pegou um pino aí e eu andava muito com ele. Não pagou e os caras vieram para matar ele. Mas como a gente andava junto e não acharam ele, me pegaram. Eu fiquei uma semana na UTI no Ermelindo ali. Eu não conseguia nem abrir os dois olhos de tanto que eu apanhei. Aí comecei a ficar com o albergue, mas nem todo dia a gente ia para o albergue. A gente bebia tanto que ficava aqui mesmo, no chão, no relento. Aí apareceu a Cláudia. Ela estava montando uma casa de recuperação e eu estava no albergue. Nesse dia tinha 58 caras no albergue. Eu chorava, estava numa depressão tão grande, chorava. E ela veio falar comigo se eu queria recuperar, se eu queria sair dessa vida. E eu queria tanto recuperar minha família. Eu tive recaída que não recaí para me voltar. Que só, peço a Deus, tenho certeza que Deus vai me ajudar, que eu não volto mais para essa vida. Mas é muito complicado. Eu sou um alcoólatra mesmo, assumo isso. Não posso nem pensar em beber um copinho de cerveja, porque se eu beber uma cerveja, vou beber uma pinga, vai voltar tudo de novo. E enquanto não estiver embriagado, não para mesmo, não tem jeito. Essa recaída não quer dizer que ela também vai ficar
não vai mais conseguir se recuperar. Às vezes ela se recupera até sozinha, até aquela recaída momentânea, um mês, e volta, né, novamente e se recompõe novamente. Mas às vezes não, às vezes ela precisa sim voltar para casa. É muito difícil quando você tem um morador de rua que está se recuperando, que está bem, que você está apostando todas as suas fichas nele, ele fala, estou indo embora. Você não pode fechar a porta e falar, você não vai, porque ele tem livre-arbítrio. Então, desistir é diário e continuar também. Porque a gente vê outro, chega outro, e assim a gente toca. Né? Tirar o morador da rua é fácil, não ia tirar a rua do morador. Thank you.